Fala aí, galerinha do YouTube, estamos começando aqui mais outro vídeo, galera. E bom, tô trazendo aqui pra vocês mais outro jogo, galera. Bom, eu não sei pronunciar o nome, eu acho que é Chicken vs Fox. Bom, eu não sei se é esse o nome, mas eu pronunciei, sei lá, todo doido aí, galera. Bom, galera, eu tô começando aqui o vídeo. Bom, antes de começar, galera, só quero dizer que eu tava demorando pra fazer os vídeos, galera, porque eu tava pensando muito, pensando no que ia fazer. Teve uma hora que eu cheguei até em um ponto de acabar com o canal, galera, mas eu não quero acabar. Eu vou continuar com ele, galera, até aonde eu puder. Quando eu chegar ao meu limite, o que provavelmente eu tô torcendo pra não chegar, aí, bom, veremos, né? O destino é quem nos guia, né? Como diz os filósofos, coisa assim. Então partiu pro jogo, galera. Vamos jogar aí. Então, eu recomendo pra vocês baixarem. É um jogo bom, igual a Jack Spark, só que muda algumas coisas. Mas pelo que eu vi, ele é igual a Jack Spark. Ele não muda muita coisa. Ele é praticamente igual, mas muito divertido. Sim, galera, eu vou também trazer aqui um vídeo ensinando que eu vi em outros YouTubers. Não, na verdade foi só em outros. Foi só um que eu vi, né, na verdade. Se tem outros, aí depende. Mas eu vi um vídeo, galera, que tava como ensinando você a conseguir um Play 4, Xbox 360. Tudo isso somente de graça, galera. Se vocês querem que eu traga pro canal, deixa aí nos comentários, que eu sei como é. É muito fácil e divertido ao mesmo tempo, galera. Ai, caramba, acabei morrendo. Bom, galera, assim, eu vou logo explicar aqui pra vocês, que aí fica bem mais fácil. Depois eu trago um vídeo ensinando como é. Bom, galera, primeiramente você vai entrar em um site que eu vi no vídeo, né? Bom, tem tudo na descrição, mas eu vou fazer o vídeo, então eu vou deixar também na descrição pra vocês irem lá. Mas, em primeiro de tudo, vocês vão entrar no site, tem na Play Store também. Eu acho que eu vou deixar aí também na descrição o nome do aplicativo. Tem também na Play Store que eu vi. Pronto, vocês baixaram o arquivo, uma conta, vocês criam, ou se vocês já têm, só coloque, assim que nem eu. Ele vai mandar você jogar alguns jogos, por exemplo esse, e vocês vão ganhando os kits. Você vai acumulando os kits até você conseguir comprar o que você quer, tipo um Play 4, Xbox ou um iPhone. E aí ele deixa na sua casa, mas você vai ter que deixar um endereço, né, onde você mora, essas coisas. Aí ele deixa na sua casa. Bom, meu amigo, ele disse que um amigo dele conseguiu, só que demorou 3 meses para chegar. Bom, eu não sei vocês ou eu mesmo como seria, mas pode ser que chegue nessa altura aí. Bom, depende da sua localização de cidade, né? Eu acho, galera. Só tô dizendo eu acho. Mas é muito bom mesmo, galera. Além de você jogar os jogos, você vai ganhando os kits. É sensacional essas coisas. Ai, cara, morri de novo, mas eu tenho um coraçãozinho aqui. Então vou deixar tudo aí na descrição, galera. E não se esqueça. E se lembrando, galera, além de você conseguir os kits, que eu já tinha me esquecido, jogando esses jogos, por exemplo, esse aí, ó, tô jogando ele e tô ganhando os kits a cada metro ou missão que eu completo, que o jogo me pede, eu vou ganhando mais kits, né? Só que aí depende, tem de 2 kits, 5 tickets. São muito poucos, galera, os tickets, são muitos, muitos mesmo. Então demoraria mais de 1000 anos para você chegar ao que você quer. Por exemplo, o Xbox e o Play 4, além de ser de graça, né, nesse site, ia demorar muito para você chegar até eles. Por isso que tem duas maneiras: você vai jogando jogos, manda seu amigo jogar também, ou manda ele entrar na sua conta, e aí vocês dois ficam jogando, uma maneira muito fácil que eu faço também. Ou eu vi também que tem como você mandar um negócio assim pro... Ai, como é que eu poderia dizer? Pro Facebook, galera. Você manda pro Facebook e os povos vão lá, aceita o convite e entra. Você ganha mais 5 tickets. Para cada pessoa que entra, você vai ganhando. Uma outra maneira nova de você acumular mais rápido ainda. Ou como eu vi num vídeo, o cara mesmo disse, você tem bem muitos inscritos, você deixa no canal e aí vai aumentando também, né? Se você tem muitos inscritos. Então,
Tem muitas e várias maneiras de você conseguir kits mais rápido, embora são quase tudo a mesma forma, né? Mas embora, dependendo do quanto você consiga, é o que importa, né? Então, eu já disse a minha maneira que eu uso. Tem algumas vezes que eu mando os meus amigos jogarem, né, na minha conta, ou eu jogo com eles, e aí vou acumulando, galera. Bom, o meu objetivo é ganhar o Play 4 ou o Xbox, porque, velho, vai dizer que não é sensacional você ter um, galera. Então é isso aí, galera. Eu tô morrendo aqui um bocado, não sei porquê. Mas é simplesmente que eu queria trazer um vidinho aqui mesmo pro canal que eu nunca mais fiz. E vou trazer ideias novas. Se você gostou, se inscreve no canal e deixa seu like, galera. E já expliquei tudo. Então é isso aí. Valeu, falou e fui.